encaminhando ali o nosso governador, o nosso presidente nacional do PSDB. Valeu para mais uma ação. É assim aqui. Ele vai votar, ele vai votar. Pessoal, pode aplaudir o Geraldo. Pode! Cadê o Geraldo? O nosso presidente nacional do PSDB. Como bom tucano militante, ele vai lá para votar. Qual voto, Geraldo? Qual voto? Vota no Fernando Alfredo, hein? Olha lá, Geraldo Alckmin. Vai passando. O Zé Aníbal também chegou. Quanto deu no tweet? Olha, gente, 20 milhões no tweet. Cheguei a 20 milhões. Passei o Neymar, o Ronaldo. O Geraldo vai votar. Zé Aníbal. Zé Aníbal não quis falar no meu...